Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Meio-dia, os ponteiros apontam para o infinito, na capital mariana da fé. Boa tarde a você, querido Romeiro e Romeira de Nossa Senhora, aqui presente no Santuário Nacional, devotos de Aparecida, das cidades do Vale do Paraíba, e uma saudação especial a você, que nos acompanha aí do seu trabalho, aí da sua casa, através da Rede Aparecida de Comunicação. Seja muito bem-vindo a esta nossa celebração. Nós queremos rezar pelas seguintes intenções, rezando pelo aniversário de casamento de Elissandra Cândido Silva e Alexandre José da Silva. Rezamos pelo aniversário natalício do missionário redentorista Padre José de Anchieta Tavares. E nós queremos rezar também acolhendo as Romarias, lá do estado do Paraná, da cidade de Nossa Senhora das Graças, Prado Ferreira e Pinhão, e do estado de São Paulo, das cidades de São Sebastião da Grama e Tapinas. Acolhemos as demais Romarias aqui presentes e acolhemos e queremos rezar pelas intenções de cada um de vocês aqui presentes e de vocês que nos acompanham pela Rede Aparecida de Comunicação. Estamos já como igreja no Brasil, celebrando o segundo domingo do tempo comum. Vinde ver, foram as palavras tocantes de Cristo a aqueles discípulos de João. Esse foi o primeiro encontro dos discípulos de João com Jesus. Começaram um relacionamento com o Senhor e o seguiram com fidelidade. Samuel também compreendeu o que estava acontecendo e respondeu: fala que teu servo escuta. É preciso ver, escutar e decidir-se, pois o Senhor nos chama e espera que o sigamos com fidelidade. Como vamos responder ao seu chamado? Com alegria, iniciemos a nossa celebração eucarística cantando. Em coro a Deus louvemos, eterno é seu amor, pois Deus é admirável, eterno é seu amor, por nós fez maravilhas, louvemos o Senhor, por nós fez maravilhas, louvemos o Senhor. Criou o céu e a terra, eterno é seu amor. Criou o sol e a lua, eterno é seu amor. Por nós fez maravilhas, louvemos o Senhor. Por nós fez maravilhas, louvemos o Senhor. E fez a sua imagem, eterno é seu amor. O homem livre e forte, eterno é seu. Preside a nossa celebração eucarística, Dom Joércio Gonçalves Pereira, bispo emérito de Coari, missionário redentorista. Nós queremos acolher os padres concelebrantes que nesse momento irão se apresentar.
Padre Henrique, da Diocese de Dourados, Mato Grosso do Sul. Padre Giunta Giuseppe, Itália. Padre Sergio La Penha, Itália. Padre Luiz Gonzaga Bolinelli, dos Padres Doutrinários, trabalha em Guaíra, Estado de São Paulo. Nós queremos acolher os padres concelebrantes, os ministros do altar, proclamadores da palavra, religiosos e religiosas e todo o povo de Deus aqui presente, você que nos acompanha, com uma calorosa salva de palmas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão, a força do Espírito Santo e a proteção materna de Nossa Senhora estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos que nós estamos no amor do Cristo, nunca é demais a gente pedir perdão, porque somos todos pecadores. Mas no início da missa, Deus quer nos perdoar. Vamos reconhecer as nossas falhas e com muita confiança, peçamos o perdão de Deus. Não para condenar, mas para perdoar. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de que vos alegrais pelo pecador arrependido, tende piedade de nós, Cristo. Tende piedade de nós, Cristo. Perdoais a quem muito ama, tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra a seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus, glória a Deus, glória. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos, Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai.
Voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Vós que estais junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que governais o céu e a terra, escutai clemente as súplicas de vosso povo e dai ao nosso tempo a vossa paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Liturgia da Palavra, Deus nos fala. A Palavra nos ensina a ouvir a voz de Deus de modo generoso e confiante. Assim podemos nos dispor no seguimento de Cristo como os discípulos de João. Com atenção, escutemos a Palavra do Senhor. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, Samuel estava dormindo no templo do Senhor, onde se encontrava a arca de Deus. Então o Senhor chamou: Samuel, Samuel. Ele respondeu: Estou aqui. E correu para junto de Eli e disse: Tu me chamaste? Aqui estou. Ele respondeu: Eu não te chamei, volta a dormir. E ele foi se deitar. O Senhor chamou de novo: Samuel, Samuel. E Samuel levantou-se, foi ter com Eli e disse: Tu me chamaste? Aqui estou. Ele respondeu: Não te chamei, meu filho, volta a dormir. Samuel ainda não conhecia o Senhor, pois até então a palavra do Senhor não se lhe tinha manifestado. O Senhor chamou pela terceira vez: Samuel, Samuel. Ele levantou-se, foi para junto de Eli e disse: Tu me chamaste? Aqui estou. Eli compreendeu que era o Senhor que estava chamando o menino. Então disse a Samuel: Volta a deitar-te, e se alguém te chamar, responderás: Senhor, fala que teu servo escuta. E Samuel voltou ao seu lugar para dormir. O Senhor veio, pôs-se junto dele e chamou como das outras vezes: Samuel, Samuel. E ele respondeu: Fala, que teu servo escuta. Samuel crescia e o Senhor estava com ele, e não deixava cair por terra nenhuma de suas palavras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu
eu disse, eis que vem o Senhor. Com prazer faço a vossa vontade. Eu disse, eis que vem o Senhor. Com prazer faço a vossa vontade. Esperando, esperei no Senhor. E inclinando-se, ouviu meu clamor. Canto novo ele pôs em meus lábios, um poema em louvor ao Senhor. Eu disse, eis que vem o Senhor. Com prazer faço a vossa vontade. Sacrifício e oblação não quisestes, mas abriste, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocaustos por nossos pecados. Eu disse, eis que vem o Senhor. Com prazer faço a vossa vontade. E então eu vos disse, eis que venho. Sobre mim está escrito no livro, com prazer faço a vossa vontade, guardo em meu coração vossa lei. Eu disse, eis que venho, Senhor. Com prazer faço a vossa vontade. Boas novas de vossa justiça anunciei numa grande assembleia. Vós sabeis, não fechei os meus lábios. Eu disse, eis que vem o Senhor. Com prazer faço a vossa vontade. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o corpo não é para a imoralidade, mas para o Senhor, e o Senhor é para o corpo. E Deus que ressuscitou o Senhor nos ressuscitará também a nós pelo seu poder. Porventura, ignorais que vossos corpos são membros de Cristo? Quem adere ao Senhor, torna-se com ele um só espírito. Fugi da imoralidade. Em geral, qualquer pecado que uma pessoa venha a cometer fica fora do seu corpo. Mas o fornicador peca contra o seu próprio corpo. Ou ignorais que o vosso corpo é santuário do Espírito Santo que mora em vós e que vos é dado por Deus? E, portanto, ignorais também que vós não pertenceis a vós mesmos? De fato, fostes comprados, e por preço muito alto. Então, glorificai a Deus com o vosso corpo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia.
Messias Jesus Cristo, de graça e verdade ele é pleno. De sua imensa riqueza, graça sem fim recebemos. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João estava de novo com dois de seus discípulos e, vendo Jesus passar, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Ouvindo essas palavras, os dois discípulos seguiram Jesus. Voltando-se para eles e vendo que o estavam seguindo, Jesus perguntou: O que estás procurando? E eles disseram: Rabi, que quer dizer mestre, onde moras? E Jesus respondeu: Vinde ver. Foram, pois, ver onde ele morava, e nesse dia permaneceram com ele. Era por volta das 4 da tarde. André, irmão de Simão Pedro, era um dos dois que ouviram as palavras de João e seguiram Jesus. Ele foi encontrar primeiro seu irmão Simão e lhe disse: Encontramos o Messias, que quer dizer Cristo. E então André conduziu Simão a Jesus. Jesus olhou bem para ele e disse: Tu és Simão, filho de João. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer pedra. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus caros sacerdotes concelebrantes, vindos até da Itália, sejam sempre bem-vindos na Casa da Mãe. Meus queridos ministros extraordinários da Sagrada Eucaristia, leitores, equipe da música, religiosas aqui presentes, romeiros e romeiras de Nossa Senhora. E não estamos rezando sozinhos, porque tem muita gente rezando conosco na sua casa, através dos meios de comunicação, através da televisão, a TV Aparecida. Quanta gente que se une a nós, que reza, que suplica, que pede as bênçãos de Deus e a proteção de Nossa Senhora. Nós estamos vivendo já o tempo comum e já estamos celebrando a liturgia do segundo domingo do tempo comum. E nós ouvimos pelas leituras de hoje, a primeira leitura, Samuel, Deus chamando desde o Antigo Testamento, Deus sempre chamando as pessoas. Deus precisa de nós. E assim como um dia ele chamou Samuel, ele também continua chamando cada um de nós, chamando você. E hoje, certamente, ele chamou você para estar aqui no santuário. Você não veio aqui à toa por acaso. Você está hoje aqui no santuário, neste dia tão importante, tão feliz da sua vida. Porque Deus chamou você. Você veio para dar uma resposta a esse Deus, que chamou você pelo nome, e que você foi capaz de responder como Samuel: Eis-me aqui.
Por isso Deus está contente com você, porque você deu a sua resposta positiva, disse o seu sim de estar aqui na casa da mãe. Meu irmão, minha irmã, a segunda leitura está falando para nós que nós somos templos do Espírito Santo. O Espírito Santo mora, habita em cada um de nós. E fala também da beleza e da dignidade do nosso corpo. Corpo não é para ser machucado, porque é templo do Espírito Santo. Por isso, meu irmão, minha irmã, você precisa gostar muito bem de você, e você precisa se cuidar muito bem, porque quem ama, cuida. Você cuidar do seu corpo, da sua saúde, porque Deus mora em você. Você é templo do Espírito Santo. E tomar cuidado com a maldade, que muitas vezes pode invadir também os nossos corações. E o santuário é um lugar de reconciliação. Deus chama você para o perdão, para a reconciliação. E você hoje está aqui certamente, batendo no peito e pedindo a Deus perdão das minhas misérias, das minhas falhas. Porque eu não quero voltar para casa carregando mais pecado. Eu quero voltar para minha casa levando Jesus no meu coração, porque eu sou templo do Espírito Santo. Olha que beleza o dia da sua romaria. Deixar aqui tudo aquilo que é de mal, tudo aquilo que nos atrapalha a nós mesmos e nos atrapalha também na convivência com os outros. Para a gente deixar tudo isso aqui, para a gente voltar para casa diferente, alegre, feliz, porque você rezou, pediu, agradeceu, e agora você retorna para ser um grande comunicador de Jesus para os outros. O Evangelho falando, João Batista, último dos profetas, que veio para preparar os caminhos do Senhor. Mas ele tinha consciência que ele não era o Messias. Depois de mim vem alguém que é maior do que eu. Eu não mereço me abaixar e desamarrar as correias da sua sandália. Então o Messias não sou eu. E um belo dia, Jesus estava passando e João lá com seus discípulos, João então indicou: ah lá, eis o Cordeiro de Deus, é Ele que é o Messias, o esperado, é Ele o Salvador. E os discípulos de João deixaram agora de acompanhar João e começam a acompanhar Jesus. E Jesus vai perguntar para eles: o que vocês estão querendo? E eles perguntam: onde o Senhor mora? E Jesus responde: vinde e vede. E eles começaram então a acompanhar e a seguir Jesus, e ficaram com Jesus. Meu irmão, minha irmã, nós também, diante da nossa vocação, Deus chamando cada um de nós, nós também precisamos perguntar: Jesus, onde o Senhor mora? E Jesus vai dizer: vinde e vede. Por isso que você veio hoje Aparecida, para você ver onde mora Jesus. E Jesus não mora longe não, Ele mora no coração de cada um de nós. Ele mora no seu coração.
mas ele vai depender da sua resposta. Qual é a sua resposta? Vocação é um chamado de Deus. Ele sempre chama, como chamou Samuel no Antigo Testamento, como chamou também os profetas, como chamou também os seus apóstolos, os seus discípulos, dando nome a cada um deles. Simão, você vai ser pedra. Então Jesus é esse, que continua nos chamando pelo nome, mas esperando de nós uma resposta. Qual tem sido a sua resposta para Deus? Qual tem sido a sua resposta para Deus? Ele chama você, cada dia, cada momento, para que você seja dele. E sendo dele, a sua vida possa ser então esta vida abençoada, feliz, porque você se torna então um comunicador de Jesus para os outros. Vocação é isso, meu irmão. É você estar no seu melhor lugar, dando o melhor de si mesmo, tendo em vista o bem dos outros. Isto é vocação. Você está no seu melhor lugar? É lá no seu lugar que Jesus continua chamando você, para que você dê o melhor de si, tendo em vista o bem dos outros. Vocação não é para si, a vocação é para os outros. Vocação é serviço, é sair de si e se entregar, e fazer Jesus presente no mundo, através de cada um de nós. Então cada um tem a sua vocação, ninguém está no mundo à toa por acaso. Se você está no mundo, Deus chamou você. Mas ele continua esperando cada dia a sua resposta. Assim como Samuel respondeu: fala, Senhor, que o teu servo escuta. Nós estamos aqui no santuário falando isso também. Fala, Jesus, que nós queremos escutar. Continue falando no nosso coração. E o santuário é um lugar que por si fala de Deus, do amor, da misericórdia de Deus. Lugar de encontro, lugar da família, lugar de prece, lugar de oração. Você certamente já passou diante da imagem. O que você falou para Nossa Senhora hoje? O que você falou para Nossa Senhora? E o que ela falou para você? Tem gente que fala demais e não escuta Nossa Senhora falar. E ela fala para cada um de nós, seus filhos e filhas. A mãe tem sempre uma palavrinha boa para os seus filhos. E Nossa Senhora não é diferente. Ela tem uma palavra a dizer para você. E certamente ela diz: meu filho, minha filha, viva bem a sua vocação. Responda sim para Deus. Coloque a sua vida a serviço dos outros. Aqui você vem para você se reabastecer, reabastecer a sua fé, para que você possa voltar para sua casa com mais esperança, com mais amor no coração, para continuar sendo a presença bondosa, amorosa, misericordiosa de Jesus para os outros. É para isso que a gente vem no santuário. Você não pode voltar para sua casa do jeito que você veio. Você tem que voltar diferente. Você tem que voltar diferente. E voltar diferente é voltar com Jesus no coração. Como os magos que nós ouvimos há poucos dias, eles voltaram por outro caminho. Você também precisa voltar por esse outro caminho. E o caminho não é outro,
O caminho é o próprio Jesus. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Feliz de quem caminha por ele. Então vire a Aparecida e voltar agora por outro caminho. Voltar com Jesus no seu coração. E se tem alguém que viveu a vocação dela de um modo tão profundo, tão intenso, foi Nossa Senhora, foi Maria. Deus pediu para ela: Maria, eu preciso que você empreste o seu corpo para que o meu filho, o Messias, possa vir ao mundo. E Maria, prontamente: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim, não aquilo que eu quero, mas faça-se em mim segundo a tua vontade. Alguém que se colocou totalmente nas mãos de Deus e deixou Deus conduzir a vida dela. Por isso Deus fez maravilhas na vida de Maria. E Deus quer fazer também maravilhas na nossa. Basta a gente olhar para Nossa Senhora, aprender dela, dar o nosso sim e deixar Jesus ser gerado dentro de nós, para que a gente possa então voltar para casa, para ser então missionário e missionária de Jesus. Que Nossa Senhora nos abençoe, que Nossa Senhora nos ajude e que ela nos acompanhe hoje e sempre. Amém. Amém. Façamos a nossa profissão de fé. Creio em Deus, Deus Pai. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Vamos agora apresentar os nossos pedidos, as nossas preces. E depois de cada prece, nós vamos rezar. Senhor, vossa verdade habite em nós. Senhor, vossa verdade habite em nós. Fazei ecoar em todos os cantos do mundo a verdade do Evangelho e a salvação em vosso Filho Jesus. Senhor, vossa verdade habite em nós. Ajudai nossas comunidades na escuta de vossa palavra e no seguimento de Cristo. Senhor, vossa verdade habite em nós. Iluminai vosso povo para que esteja atento às necessidades dos mais abandonados na sociedade. Senhor, vossa verdade habite em nós. Fortalecei a busca dos que vos procuram com sinceridade, para que vos encontrem, vos amem e sejam felizes. Senhor, vossa verdade habite em nós. Qual é o pedido que você gostaria de fazer neste momento para Nossa Senhora? Certamente você tem um pedido no seu coração. Faça a sua prece. Mãe querida, são esses os pedidos que apresentamos. A senhora sabe muito bem daquilo que nós mais precisamos. Queremos ser atendidos porque estamos rezando com fé e confiança por Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia Eucarística, Memorial do Senhor. Juntamente com as ofertas do pão e do vinho, nós somos convidados a ofertar diante do altar do Senhor a nossa vida, tudo o que temos, tudo o que somos. Você que se faz presente aqui no santuário,
pode realizar a sua oferta material através dos cofres espalhados ao longo dos nossos corredores. E você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação, também pode fazer a sua oferta apontando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece em sua tela ou ligando para nós no 0300 210 1210. Deus abençoe a sua generosidade. Enquanto ofertamos, cantemos. Número 17. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Rezemos, meus irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a sua Santa Igreja. Concedei-nos, Senhor, a graça de participar dignamente desses mistérios, pois todas as vezes que celebramos o memorial do sacrifício do vosso Filho, realiza-se em nós a obra da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, compadecendo-se da fraqueza humana, Ele se dignou a nascer da Virgem Maria, morrendo na cruz, livrou-nos da morte eterna, e ressurgindo dos mortos, deu-nos a vida para sempre. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, entoamos o hino de vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os juntos a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Viemos ao santuário trazendo a nossa vida e oferecendo para Deus. E agora Jesus se oferece para nós, para a gente voltar para casa levando Jesus no coração. É por isso que nós somos felizes. Eis aqui o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Momento da nossa comunhão, você que está presente aqui no Santuário Nacional, pode se aproximar dos corredores e buscar o ministro da Eucaristia mais próximo de você. Comungue em frente ao ministro e dê espaço para que o seu irmão e a sua irmã também possam comungar. E você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação, realize agora a sua comunhão espiritual. Cantemos. Canto número 24. Essa paz que a juventude tanto quer, pela alegria que as crianças têm à mão, eu rendo graças ao meu Pai que se compraz e assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei, meu corpo e sangue que vos dou, o pão da vida sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por um mundo irmão. Pelos que firmam na justiça os próprios pés, pelo suor dos que mais lutam pelo pão, eu rendo graças ao meu Pai, o Deus fiel, que assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei, meu corpo e sangue que vos dou, o pão da vida sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por um mundo irmão. Tomai, comei, tomai, bebei, meu corpo e sangue que vos dou, o pão da vida sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por um mundo irmão. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento.
Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em um instante de silêncio, realizemos a nossa ação de graças. Oremos. Infundi em nós, Senhor, o espírito do vosso amor e fazei que vivam sempre unidos os que saciastes com o único pão do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Momento da nossa consagração. Voltemos o nosso olhar para a pequenina imagem de nossa padroeira. Vamos estender o nosso braço e renovar a ela nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças do céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha Padroeira do Brasil, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, desça sobre você, sua família, sua Romaria, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Bem forte, bem bonito. Vamos saudar a nossa Mãe Aparecida com uma calorosa salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Mais forte, mais bonito. Viva Jesus Cristo! Viva! Muito obrigada a você, querido irmão, querida irmã, que rezou conosco aqui no Santuário Nacional e que esteve rezando conosco também pela Rede Aparecida de Comunicação. Continue sintonizado em nossa programação. Afinal, é bom estar onde a mãe está. Cantemos o nosso canto final. Viva Mãe de Deus e Nossa, sem pecado.